Estou iniciando esse trabalho aqui, mais uma pintura, retrato da Frida. Eu já fiz vários retratos. A Frida é uma referência que eu gosto muito de trabalhar. Ela traz muita inspiração para os meus trabalhos. Esse aqui é mais um dos retratos. A imagem que eu usei é essa. Eu iniciei esse trabalho com o desenho a lápis, fiz um esboço bem rafiado mesmo, bem rascunhado, simples para ter uma referência para pintura. E comecei pelo fundo. Esse fundo eu fiz com tonalidades de azul, vou passar as cores que eu utilizei e trabalhei algumas texturas. Primeiramente, eu fiz um preenchimento com a cor azul, variando um pouco, já demarcando algumas partes onde vão ficar efeitos de iluminação, uma parte mais clara, alguns efeitos de sombra em partes mais escuras. Na paleta de cores, eu usei uma mistura no geral com branco, né? Branco de titânio. Esse azul cerúleo, um pouquinho de verde Vessi e azul da Prússia. Para diluição, eu sempre faço um preparo de medium que eu uso óleo de linhaça, terebentina e secante de cobalto. Isso ativa o processo de secagem de um modo mais acelerado, até para deixar um efeito, uma textura que ela é bem fosca, ela está quase na mesma intenção de brilho que a própria tela, né? Não tem aquela luminosidade de brilho acentuado que tem quando você usa o óleo puro. Por quê? Eu sempre nessas primeiras camadas faço essa tinta mais rala, mais diluída com esse material, com esse medium, porque depois eu vou começar a sobrepor outras camadas, né? Como aqui em algumas partes de sombra, ainda vou fazer uma cobertura com uma camada bem fina, com outras tonalidades, que no passo a passo eu vou mostrar para vocês no segmento do vídeo. Bom, gente, como essa tela é muito grande, ela tem 1,20 m por 1,40 m, optei fazer esse vídeo por fases, à medida em que eu vou cumprindo as etapas, eu vou editando e vou publicando os vídeos, né? E para que eu consiga também ter um tempo maior dedicado à pintura e poder explicar para vocês o passo a passo de uma maneira mais clara, mais objetiva, como nos vídeos anteriores eu vinha postando os vídeos sempre em time-lapse, né, mostrando o processo em si, mas explicando muito pouco. Então eu quero com esse vídeo passar a explicar melhor todo o processo de produção, os materiais, as técnicas, para que vocês entendam um pouco melhor o trabalho. Eu gostaria de agradecer a quem já segue, quem está inscrito no canal, as pessoas que deixam o like aí. Se você não é inscrito, se inscreva. Quem gostou, deixa o like, comente, faça suas perguntas. Se tiver alguma dúvida, alguma coisa que eu não expliquei, que não ficou claro no vídeo, se você quiser, deixa aí no seu comentário que eu vou ter prazer em responder. E muito obrigado por assistir e até o próximo.